mais um trabalho realizado. O de hoje foi um Esplanada GTX, um carro raro que foram fabricados só 670, por volta de 670. Ele está em processo de restauração. Olha o trabalho que a gente fez nele. É um V8 que é equipado nele, tubagem original. Aí a gente vem com flange, os canos paralelos, alinhados, seguindo a mesma distância. Os abafadores originais, porque tem um defletor de calor, eu tenho que respeitar isso. As curvas do eixo acima do batente, para se colocar o peso não pegar no diferencial. Sistema de abraçadeira. O coxinho da época era coxinho de pneu, que a gente costuma dizer. Tem que respeitar isso. Todos os coxinhos de pneu, de fixação. E para completar a ponteira do modelo Dodge, né? Que é o que saía no carro. Fixação do coxinho. Se você olhar bem de baixo, vai ver como ele fica paralelo, idêntico um lado com o outro. Love me, then you fuck me like you hate me. Put my ass to sleep, you like a daydream. What doesn't kill me really makes me. Yeah, it makes me stronger than ever. I knew these days would get better. I just been chasing my treasure. I will not crack under pressure. Your skin so smooth like some leather. You so cute when you're fed up. Don't you never say never. Cause these days will get better. I say, wait, about time I gotta. Você que tem um projeto especial, diferenciado, fale comigo. Vamos fazer um trabalho diferenciado para você. Não se esqueça de se inscrever no canal.